E aí, Flavinho? Eu estou aqui no barro, porque eu vim mostrar... Eita. Vai. E aí, Flavinho? Eu estou hoje aqui no barro. Vim mostrar o descaso de uma escola, que não é uma escola, é uma palhoça. Denominada pelo povo daqui, palhoça. Eu estudo numa escola muito engraçada. Não tem teto, não tem nada. Ninguém podia estudar nela, não. Porque na escola não tinha ação. Ninguém podia dormir no, na rede, nas cadeiras, que não tem cadeira, não tem nada. Entrega, velho, mas claro que eu não vim sozinho. Cadê meu badoqueiro? Ela fez a cobra subir, a cobra subir, a cobra subir. Arrasa, Flavinho! Cadê a buzina? Olha aí, Flavinho! Hoje eu vou acordar toda a prefeitura do Recife pra mostrar esse problema. Escola municipal, municipal. Municipal é do município. Qual é o município? Recife. É Recife? É, né? Recife não é bairro, não? Não. Já que tu tá com a sombrinha, faz o maracatu logo aí. Pronto, Flavinho, já tô virado no maracatu aqui. Como é que tu se sente aqui nesse descaso? É, tá abandonada aqui a nossa escola, né? Há muitos anos, vai fazer 4 anos que essa escola municipal tá abandonada. Esse sítio aqui também, tá, esses matos aí, bota lixo. Aqui dentro, se você entrar aí, a colégio tá todo quebrado, já roubaram, já levaram telhado, já levaram tudo do colégio, não tem mais nada. Prefeito, socorro, prefeito! Eu espero que resolva, né? Porque estamos aqui, aqui tá sendo um tráfico de droga, prostituição, até morte teve aqui dentro. E tá aquilo que nem os filhos da gente podem brincar aqui. Lá dentro tá muito pior. A sacada já caiu, não tem energia, os fios caindo na cabeça do povo, não tem mais nada. Aqui tem tudo. É entulho, é barreira, latinha. Ai, meu Deus. Latinha, olha, isso aqui tudinho era canaleta que voltava da chuva. Os tetos já tiraram os tetos, já roubaram até as telhas. Olha só, entregue as baratas mesmo. Olha o telhado caindo. O telhado todo aberto. Cadê essa escola, hein? Que eu não tô vendo escola nenhuma. Misericórdia, aqui tá mal assombrado. Uma estrutura dessa. Olha as latas. Olha só. Olha as coisas tudo penduradas. Ai, misericórdia, Flavinho. Tô com medo. Olha, uma escola deste tamanho, Flavinho. Entregue as moscas. Tem um buraco aqui, ó. Tudo aberto. Uma criança entra aqui, cai aqui dentro de um buraco desse. Cadê a escola do povo? O povo pede uma escola, Flavinho. Cadê a educação? Ai, meu Deus, como é que as crianças vivem desse jeito? É isso que fazem com o direito do povo, ainda diz que tá em crise. Tá em crise porque é muita desorganização. Esse quartinho é o quê? Esse quartinho aqui tá servindo ponto de prostituição. Pronto, Flavinho, é isso. A escola do descaso. A escola palhoça. Que não tem mais teto, não tem, até buraco no chão já tem. As crianças não têm mais como estudar e o povo fica nessa situação. Isso aqui era onde para ter uma escola. Aí alugaram um prédio lá na frente para botar o povo. Mas o povo tá lá naquele prédio, mas o prédio não foi feito para ser uma escola. Então eu vou lá e vou acabar a matéria lá porque eu vou mostrar tudo. E aí, Flavinho, foi aqui. É aqui que as crianças ficam. Saíram de lá, vieram para cá. Um lugar que foi alugado e botaram as crianças aqui. Agora a criança não tem um espaço de lazer. Um lugar que não foi planejado devidamente para as crianças ficar. Só fez jogar as crianças aqui. E até hoje as crianças esperam uma escola decente, né? A escola foi interditada, o prédio antigo. E daí alugaram essa casa, né, com um compromisso que iria construir a nova escola. E já faz mais de 2
anos que a gente está nessa situação, esse espaço é pequeno, as crianças não conseguem se divertir, é um espaço que não tem condições de manter uma escola do nível que ela era antigamente. O que a gente quer da prefeitura é que honre o compromisso em reformar e construir a nova escola. Um, dois, três. Gira! Se eu girar, eu fico tonto, posso cair. Porque isso aqui, Flavinho, ninguém merece. Tchau!